Tentar dropar a montaria agora do Drácula Azul e Drácula Azul no Malibus. Entrando aqui na raid. Vamos ver se dropa. Eita, que tem aqui na raid. Vamos lá torcer para que drope aqui a montaria do Maligos. Minha paciência acabou! Mas vou me livrar de vocês! Ainda não está pronto. Eu esperava acabar com as suas vidas rapidamente. Aqui, mas vocês provaram ser mais resistentes do que eu esperava. Aqui dropou um duas. Mesmo assim, seus esforços Draco serão azul, em vão. Azul. A culpa desta guerra é toda sua, mortais descuidados e inconsequentes. Eu faço aquilo que é necessário. E se isso significa extinguir todas as raças, que assim seja! Ainda não posso lançar o feitiço. Não tenho um alvo. Feitiço ainda não está pronto. Está fora de alcance. Preciso de um alvo. Se vocês pretendem recuperar a magia de Azeroth, então vocês a terão. Vamos destruir, vamos lá pra acabar com o mar. Seus benfeitores apareceram. Maligos apareceram. Mas é tarde demais. Os poderes aqui contidos são suficientes para destruir o mundo 10 vezes. Como você deixou ele com pouca vida, o que acham que eles farão com vocês? Escolheram. Inconcebível. Os mortais destruirão tudo. Baú. Minha irmã, o que você fez? Pra quem não conhece, ela extrava. Fiz o que era preciso, irmão. Você não me deixou alternativa. Aqui o coração. E assim termina a guerra do Nexus. Vamos ver agora. Essa decisão me dói muito. Mas toda a destruição, a monumental perda de vidas tinha de acabar. Espada muito bonita, apesar das transgressões recentes de Maligos, valeu. Lamentarei até a morte semana dele. Com mais uma tentativa. Outrora ele foi. E é isso que temos para hoje, galera. Parabéns por assistir o vídeo, obrigado. Sejam bem-vindos ao canal Insônia. Não esqueça de favoritar e dar aquele like geral, comentários, serão respondidos todos. Um grande abraço e até o próximo. Valeu, galera. Fui!